As coisas foram acontecendo, até tivemos algumas reuniões com o pessoal da base, mas nunca foi terminado esse início de projeto. Na viagem para Goiás, eu quase fui para o aeroporto e seria uma grande vergonha, porque eu estava fora da lista e não sabia. Estamos aqui apresentando as três pessoas. Tirando o presidente, com a direção, decepção total. Se o melhor do Grêmio, para o Grêmio, no entendimento da direção de futebol, que o Odorico é o vice-presidente, ele achou a minha saída isso melhor para o Grêmio, ok. Agora, se entender amanhã depois que o melhor para o Grêmio seria a minha permanência, eu teria ficado. Eu, moral da história, o que eu quero é o melhor para o Grêmio. Pessoal de casa, boa tarde. O Grêmio demitiu ontem um campeão do mundo. Valdir Espinosa voltou ao tricolor em 2016 junto com o Renato e desde então era coordenador técnico do clube. O Grêmio apenas comunicou a saída no site oficial e desejou êxito na trajetória profissional de Espinosa. O treinador do Mundial de 83 foi quem desabafou, como vimos na abertura do programa. E Dart, oi! Não precisava, né? Em um momento tão especial que o clube vive, ter essa rusga com o ídolo da torcida, né? Eu não sei o que aconteceu exatamente, viu? Eu tenho a versão do Espinosa, falei com ele agora pela manhã e falei também com o vice-presidente de futebol do Tricolor. Mas eu, pra ser sucinto, se ele é empregado do clube, tu tens que cumprir as ordens do patrão. Se o patrão não está satisfeito com o trabalho do empregado, eu não posso fazer nada pelo Espinosa, evidentemente. Adoro o Espinosa, mas se o Grêmio decidiu que ele não está dando mais uma resposta, que o Grêmio entende, o que a gente vai fazer, né? É, a única coisa que eu questiono é a maneira como isso foi conduzido. Porque ser. O Grêmio, eu acho que em nenhum momento chegou ao Espinosa e disse que não gostaria mais de contar com o trabalho dele, como vinha sendo realizado. Apenas foi excluindo ele das viagens, excluindo ele dos jogos e da opinião como coordenador técnico. Só que ele já sabia que estava sendo esfriado, né? Já não ia para as viagens, estava fazendo lá uma observação da gurizada, ele já sabia disso também. Então o Grêmio começou a dar o sinal para que ele... Olha, eu quero ser o coordenador da base, não mais dos profissionais. Esse foi o problema, eu acho. A paz que o Inter tanto esperava, veja só, estava nos resultados que o torcedor tanto esperava. As três vitórias seguidas levaram o Inter ao G4, aproximaram a possibilidade de liderança e devolveram a tranquilidade à casa colorada. Ambiente tranquilo, grupo leve. Mais de um ano depois, e a paz está de volta ao estádio Beira-Rio. Três vitórias consecutivas e bom futebol tornaram os protestos e as vaias coisas do passado. Agora, a única coisa que a gente escuta por aqui é o barulho do vento. Vento que mudou bastante no ano passado. Em junho de 2016, vento forte e a favor do time. O Inter vencia o Atlético Mineiro por 2-0 e assumia a liderança do Brasileirão. De lá pra cá, só vento contra. Até que no dia 25 de julho, uma vitória contra o Oeste começou a mudar o vento de novo. Ano passado eu não sei te falar, não estava aqui, eu estava vendo de fora, acredito que não foi nada fácil. Mas quando eu subi aqui tinha assim, uma pressão muito grande, eu vi o grupo querendo os resultados e às vezes não conseguia. As semanas cheias de treino ajudaram a consolidar esse momento tranquilo no Beira-Rio. A gente vem numa sequência de três vitórias, coisa que não acontecia faz tempo, então com certeza está em uma tranquilidade maior para o grupo poder trabalhar melhor, o clima está mais tranquilo. Amanhã contra o Londrina começa o segundo turno da Série B. Hora de aproveitar o vento a favor e embalar a quarta vitória seguida. Londrina é um time que parece que mudou bastante no primeiro jogo. Então acho que também estão com uma campanha muito boa fora de casa. Sim, microfone. Talvez traz uma dificuldade para nós, mas a gente vem num ritmo de jogo muito bom que a gente tem que manter.
ambiente leve e tranquilo. Os protestos deram lugar a um vento forte que vai levar o Inter de volta à Série A do Brasileirão. E eu tenho ingresso para Inter e Londrina amanhã, 16h30 no Beira-Rio. Quem ligar agora, 3230-5244, participa do nosso Mata-Mata Convidado de Mato Morre, nosso quadro que já é sucesso há 4 anos aqui no programa. Liga rapidinho. Vamos. O que tu acha, Bidart? O Inter consegue permanecer no G4. Eu pensei que nós íamos falar de X. Pode ser? Porque o tempo está estourando, pode ser? Pode. Então tá bom. Hoje não é dia de fazer janta, hoje é dia de pedir moita. Liga agora, 3030-7001, tá bom? Tu me deu uma boa ideia. Vamos? Não preciso ir pra cozinha, não preciso cozinhar, porque vamos pedir um X-moita. Agora eles estão me enlouquecendo, eles querem que eu comente o jogo do Colorado, jogo que acontece. Foi uma semana importante, principalmente pela paz que vem no Brasil. Foram 3 vitórias consecutivas, eu acho que o Internacional não está jogando um grande futebol, mas as vitórias deram tranquilidade, evidentemente, né? E as contratações, especialmente do Damião, acho que deu a referência no ataque. Acho que também com a presença ali do Camilo, pela experiência, um jogador que tem esse tipo de tranquilidade também para passar para o grupo. Tem o Guto com mais tranquilidade também para passar. Eu acho que é diferente daquelas semanas que o torcedor vai dizer assim, mas o Inter já teve semana inteira de trabalho, mas era diferente porque estava lá no Vila Aventura, pressionado, com quilos nas costas de responsabilidade. Então acho que é isso que agora está sendo diferente. Houve muitas alterações. Se você olhar o time do Inter do início do campeonato até agora, acho que restaram 3 ou 4 jogadores no grupo do Internacional, no time titular do Internacional. Mudou muito. A negociação, que parecia avançada, agora está estagnada. Questões financeiras ainda atrapalham a venda de Luan e o craque do Grêmio não gostou de não ser ouvido. Primeiramente, eu sonhava em ser jogador. E, claro, agora realizado esse sonho, a gente tem vontade de poder jogar na Europa. É um sonho, acho que, de todo jogador. Mas meu pensamento é só quero estar aqui no Grêmio. Estou bastante feliz com outro sonho realizado meu, que era de poder ser convocado pela seleção. Então quero viver esse momento, quero viver minha fase e aproveitar bastante isso. Disseram que estava acertado o Grêmio, o Spartak, só que eles se acertaram, então ninguém ouviu o meu lado, né? Então eu estou falando que eu não estou sabendo, então não tenho o que falar, né? Mata ou morre. Oi, Vilmar. Oi. Tudo bom, querido? Baixa o volume da tua TV, senão tu vai demorar para nos ouvir aí. Oi, tudo bom? Tudo bom? Fala de onde? Tudo bom, tudo ótimo. De onde você tá falando? De Porto Alegre. Baixa um pouquinho do volume da tua TV, Vilmar. Quem? A gente tá aqui pra Abril. Tu vai falar sobre a... isso é muito importante. Oferecendo ingresso no lugar VIP do estádio. Seja bonzinho, Vilmar. Você, bem bonzinho. Quem marcou o primeiro gol da Série B pelo Internacional? Primeiro gol. Foi contra o Londrina o jogo. Foram 19 jogos até agora. Vai ser o primeiro jogo agora nesse jogo de amanhã, né? Contra o Londrina. Foi 3-0 Internacional. Quem fez o primeiro gol da Série B pelo Internacional? Quer que eu te dê uma pista, Vilmar? Quer canhoto? Quer que eu faça? De pênalti? Ele é ídolo. Alessandro. Isso! Sabia que ele ia acertar. Pode pensar um pouquinho que ele já saberia a resposta, Vilmar? Fica na linha, nossa produção vai falar contigo, tá bom? Ok, valeu, obrigado. Foi um presente esse, né, Tati? Foi um presentaço. E a gente vai pro intervalo agora, mas antes quero dizer que você tem que fazer um investimento inteligente, pagando metade da parcela até a contemplação. Onde? Tá escrito aí, Lance Consórcios, lanceconsórcio.com.br. Você sabe tudo sobre consórcio acessando lá. Intervalo. SBT Esporte. Oferecimento. Biscoitos Zezé. Carinho que vem de família. ICR Diamantes. Preço justo o ano inteiro.
Desde os meus primeiros passos, tá aqui sempre tão perto, com 1 milhão de abraços e o coração aberto. Toda hora ele tá aqui, com amor de montão, pra fazer sorrir, tá aqui o nosso super paizão. A Taqui facilita pra você comprar um presentão pro seu pai. No crediário especial Taqui você pode pagar em até 24 vezes sem entrada. Não perca, lojas Taqui, Taqui tá em casa. Dia dos Pais Assum. Seu super-herói merece super ofertas. Sobrecoxa de frango Sadia, bandeja 1 kg, R$6,98. Costela bovina, janela resfriada, R$15,98 o quilo. Cerveja Skin Latão, 473 ml, R$2,69. Leve 12, pague 10. Açúcar refinado Alto Alegre, 1 kg, R$1,99. Moranguinho bandeja, 225 gramas, R$5,90. Assum Supermercados. Economia se faz com qualidade. A Lu é enfermeira, dedicada, trabalha o dia inteiro e ainda tem que correr para manter o hospital sempre em ordem. Sabe o que ela faz para manter o pique? Jump! Vamos lá, gurias! O Sesc tem muitos jeitos para você ser feliz. Academia com valores acessíveis é um deles. Nelas você encontra tudo o que precisa para ter uma vida dinâmica e mais saudável. Para mais informações, vá até o Sesc da sua região ou acesse o site. Chegou a grande liquidação de tapetes da Feira de Tapetes e Móveis Rústicos. São milhares de tapetes com até 50% de desconto e com tudo à pronta entrega. Tapete Tabacol formato 1,5x2 de 250 por R$105. Tapete Casai formato 1,5x2 de 690 por R$414. Tapete Quilim Cotton formato 1x1,5 de 225 por R$75. Grande liquidação de tapetes da Feira de Tapetes e Móveis Rústicos. No Shopping Total, Casa Shop, Bourbon Country, Ipiranga 7180 e Iguatemi Caxias. Nova Labs Live Store, 7 andares com tudo que a vida pede. Moda, móveis, eletro, tecnologia, farmácia, restaurante, café com vista pro Guaíba em frente ao mercado público. Uma Labs como você nunca viu. Labs você pode. De segunda a sexta, as tardes aqui no SBTRS começam com muita fofoca e notícia no Fofocalizando. Nada como ficar por dentro de todos os assuntos, não é mesmo, Cris? Olha, e falando em assunto, isso é uma coisa que aqui não falta, viu? Em seguida, eu chego com casos de família. Um tema melhor que o outro, viu? Olha, as histórias, a gente se indigna, a gente se emociona, a gente dá risada. E pra fechar as tardes, com chave de ouro... Uma história envolvente e cheia de reviravoltas que vai te conquistar. Você não pode perder. No Limite da Paixão. E logo após, você vai se surpreender com a trama bombástica de O Que a Vida Me Roubou. As suas tardes são muito melhores com a gente. Mas olha, o Vidarte parece que tá em casa, tirado no sofá de senta direito. A gente tá aqui na Labs Life Store. São 7 andares pra gente conhecer. De conforto e de tranquilidade também aqui na Labs. Então vamos conhecer. Tá tudo tão lindo. E sabe o que é o melhor, Vidarte? Dá pra fazer em 10 vezes, sem juros, ou até 25 vezes no crediário Labs. E mais? Isso é no coração da cidade! Frente ao mercado público. Tudo isso num só lugar para facilitar a vida de você de casa. O melhor da moda, móveis, eletro, tecnologia, Débora. E ainda farmácia, restaurante, café com vista pro Guaíba. Vidarte está tietando aqui o Gustavo Endres, porque quem passeia pelas lojas Labs, além de conhecer os 7 andares, fazer umas comprinhas, ainda conhece o pessoal que é VIP, né, Vidarte? 2,13 metros de altura, que loucura! E ainda tem as Labs de parceria contigo no vôlei lá em Canoas. Exatamente, a parceria já vai pro terceiro ano, né, que tem essa parceria. Então muito bacana conviver com as pessoas, né? Autografar as bolas para elas. É um contato muito bacana, sinto muito feliz de fazer parte desse grande departamento. E essa aqui é do Campinho, Vidarte. E depois de umas comprinhas, de conhecer todos os ambientes, claro que a gente merece um cafezinho com essa vista linda aqui no terraço da Labs, né, Vidarte? E não esqueça, Labs, veste você, veste a sua casa. Fui muito bem nesse comercial. Foi, tu foi. Eu mereço um cachê dobrado. Domingo é dia dos pais e nossa equipe, nossos telespectadores, nosso time é só orgulho. A nossa primeira referência de super-herói. Oh, oh, oh.
mexo tanto com você. Olhando dá pra ver seu rosto lembra o meu. Desde o primeiro aniversário, o primeiro passo sempre pronto pra me defender. Sempre que brigou comigo, pra eu não correr perigo, um herói pronto pra me salvar. Com você eu aprendi todas as lições, eu enfrentei os meus dragões e só depois me deixou voar. Mas eu só quero lembrar que de 10 vidas, 11 eu te daria. Que foi vendo você que eu aprendi a lutar. Mas eu só quero lembrar antes que meu tempo acabe pra você não se esquecer. Ai, eu quero mandar alguns outros beijos, além do meu pai, né? Que tá lá todo parceiro. Alô, Baga! Beijo dos pais. Beijo pra Isadora, priminha da Lili, nossa super titular do nosso time. E também pro Douglas, o nosso porteiro ali, Vidarte, que todos os dias eu fico devendo beijo pro Douglas. E agora eu tô pagando o beijo pra ti. E a buzininha, cadê? Golf e Jetta com motor TSI e taxa zero. Você tem onde? Se falar com o Ruga, é mais desconto ainda, hein? Na melhor escolha, unidos. Bom final de semana. Se comportem segunda. Feliz dia dos pais pra vocês, hein? Saúde.